executioner's blade hovers inches above a young woman's throat. The nearby magister drones a prayer with all the passion of a silent monk's empty gaze. The divine does not absolve a traitor of his grace. You've tended not to the seed the seven have planted. Without faith, it cannot flourish. E... Confrontar o mestre. Que crime essa mulher cometeu? He gives you a cool look and nods to a bloody corpse in magister's garb. That's the welcome the Crossleys give to law-abiding magisters. Sorcerers, though, they get bathed and fed. Ain't that right, woman? The young woman squeezes her eyes shut in terror, but says nothing. The executioner raises his blade. Vai matar ninguém não, mano. Deixa eu só me posicionar aqui que a gente vai resolver essa treta aí. Aí, salva aqui de novo. E vamos atacar esse comédia aí, velho. There's no escape from justice. Aí, o que eu posso fazer aqui? Isso aqui não é em área, né? Sabe que o bagulho é louco, eu no mago bati 100 numa porrada, velho. Queima os caras aí. Se não tá ativo, era pra tá. Esse aqui vai jogar ainda, né? Tá sem ponto nenhum de armadura mágica. Aquele ali também tá bem baixo. Dá pra eu fazer um ataque desse daqui. Tá, achei que ia quebrar em um tapa só. Mas beleza. E aí eu posso pegar esse cara aqui que vai jogar no próximo turno e usar nele o Mind Control, que tá em algum lugar por aqui. Mind Seer, Insight, Death Grip, Shadow of Pain, Mind Control. Dá dano mágico no alvo e faz com que ele fique controlado, tomando controle de suas ações durante a duração. E aí bloqueado por armadura mágica, ou seja, esse cara aqui... Beleza. Tudo meu. Encorajar. O que a gente tem aí? Ataque giratório, ataque relâmpago. Ah, manda esse daqui, velho. Ele dá one taps aqui. Crocodilo. Toda vez que um aliado anda no alcance de melee, você solta uma lágrima de crocodilo que cura ele. Isso é doido. daqui vai dar dano no Pierce quando ele tentar andar, né? Não fala que, pelo que é bloqueado, então... Apertei 2. Tá, eu acho que eu vou pegar aquele arqueiro ali, que aquele arqueiro tá batendo doído, velho. Vou fazer o seguinte, então... Vou pular pra cá. Aí ele fica preso aqui comigo. E Frenzy Strike, que eu lembro que era bem forte. Só que tem que soltar várias vezes pra ficar bom. Aí você aqui vai... que ajuda, que vai dar regeneração para os aliados em volta. O problema é que vai bufar esse cara que soltar isso agora, então é melhor não. Estou com dúvida com o crocodilo aqui no entanto, mas eu acho que ele ataca qualquer um, né? Tá. Congelados. Ou seja, congelou o olhar dele pra congelar o bicho que tava caído. Então tá, né? Agora você dá pra usar isso aqui, a Fúria Cósmica, porque aí vai acertar o outro cara ali que eu tô controlando mentalmente. Mas não tem problema. Deixa eu soltar isso aqui primeiro. Agora o dano mágico não vai ajudar muita coisa aqui ainda, né? Salve o Berserk ali. Tá, eu tô com essência do quê? Do sol. Então se soltar esse daqui... Esse aqui é pra esconder. Esse daqui. A do sol a gente aumenta o dano em 25%. E diminui a resistência a fogo em 25%. Também diminui a resistência a dano de água. Bom, aqui não tá muito ataque elemental além desse cara aqui. Eu acho que vai pegar todo mundo? Não. Eclipse Slide. Tá, Fúria Cósmica, foda-se. F crocodilinha. Minha skill de mandar ele atacar. Esse daqui. Esse aqui vai causar aterrorizado, né? Esse daqui, quer dizer, esse daqui. Dá pra colocar você aqui no meio e cortar os três? Oxi, foi atordoado. Então tá, né? Agora a gente dá um pulo até aqui. Usa guerra para pegar os aliados. E tornadinho. Aí você pode jogar o barril. Queria muito matar aquele cara ali, mas tá bem difícil fazer isso agora. Vou jogar o barril aqui. E deixa todo mundo pegando fogo. E aí eu ando pra cima com o meu ponto de ação livre pra queimar mais ainda eles. E dá a hora de armadura mágica pra todo mundo. Pode ser. Eu novamente. Aí eu vou usar muita cautela, o golpe tectônico. Meu Friend Strike ainda tá level 2? Tá. Agora que se eu tentar ir pra lá eu vou cancelar ele. Então eu vou usar desse cara aqui. Sei que se eu usar esse aqui eu mato, né? Então adeus pra você. Cabeçada nesse cara aqui, vai cair no chão. Aí vamos agora. Um fall, a dash, né? E que mais? Fazer o inimigo radiar como o sol. Ah, acho que vai ser mais útil pra ter que ficar esse cara aqui. Tem que ficar aí os três se desse, mas não vai dar. E ainda pra gente soltar um Starfall aqui pra finalizar. Você que tá tentando fugir de mim aí, amiguinho. É, deixa eu ver o que eu posso fazer pra te atrapalhar. Se o alvo não tiver armadura mágica, gera um de insanidade. E aí... o Shadow Post também gerará uma insanidade, né? O que é esse bagulho aqui, mano? Geomancia. É de algum equipamento que eu tô usando. Ah, é do cajado. Dano de água. Ele toma mais dano físico. Silenciar. Se ele não tiver armadura mágica, deixa ele mutado. Então fica mutado aí. Acho que é isso. Você. O jovem até mim aqui. Não quero empurrar ninguém pra longe não, senão vai dar bosta. Dá pra petrificar esse cara aqui. Só derrubada, amigo, não adianta. Você alcança o Freeze Strike em alguém aí? É esse cara aqui, então toma. Esse cara tá atordoado agora e vai tomar um Fang Strike level 4, vai machucar bastante. Mesmo com a armadura. 28 de vida. Aqui agora vamos dar um corte crescente. E sumidão. E... Hadouken. Pode soltar o Hadouken sem dó, velho. Sanidade level 3, atingimos a Shadow Form. Agora vamos ao assalto umbral nesse cara aqui. Morto. Boa tarde, senhor. Sorcerer, you know where your mistress is, and I know you know it. So talk. Deixa eu acender minha luz aqui enquanto isso. I don't know where Hanag's gone. I tell you if I did, I swear on my father's grave. Oh, he swears. Did you hear that, everyone? He swears. Why, that's almost as good as a pinky promise. Eu acabei de ver que tá todo mundo sem vida aqui. Por nada. Acho que eu começo o combate com todo mundo fudido. The white man swiftly pivots toward you and draws his blade. You recognize his face at once. He's Gareth's friend, Jonathan. Did you come for the show then? Good timing. The interrogation scene is over, so we're almost at the climax. Antes de se afastar, ele deve a própria vida a você, Gareth. A flash of humanity softens Jonathan's granite face, but just for a moment. He chuckles and pokes the inside of his cheek with his tongue. Gareth is a good man, loyal. He'd sacrifice his own life if it meant keeping his conscience clear. It's why he was never a proper fit for the new order. He'd rather be good than right. The sorcerer fidgets, and you notice a thin dagger resting in his palm. He slices away a bit of rope, then looks at you, eyebrows raised. Fazer gesto em direção ao essencialista, enquanto Jonathan divagava, o prisioneiro tentava escapar. Responder ao sorriso malicioso dele com outro do mesmo estilo, ele já se envolveu com o escolhido dos deuses antes. Ei, Matheus. Agora que o inferno vai começar aqui, mano. Se tem uma coisa que define Divinity enquanto tudo pegar fogo no combate, é esse combate aqui. Arqueiro, vou te salvar, hein? Não acostuma. Ué, pegou o gancho? Acho que eu errei. Era pra ter puxado. Que tristeza. E aí, Fritz? Errou! Tá, aqui esses bichos são fracos a água não, por enquanto fogo esses daqui. Então... essa aqui é que eu vou jogar lá embaixo, vamos usar Solar Flare. Por enquanto acho que... corte crescente? Esse jogo que a Sebil não fez proteção com ativar a formação da parede de escudo da barricada. Você ficou surpreso? Você conhece a Sebil, né, velho? Eu pensei se você não tivesse ficado surpreso. Sem armadura, então fica quietinho aí. Eu também não lembrava não, pô. Eu tô reaprendendo a jogar. Primeiro combate apanha que nem um condenado. É importante que eu lembre que Freezing Strike é roubado. Caralho, que pulo, velho. Porra. Que pulo sinistro que esse negócio bateu, velho. Olha o jumento. Olha o jumento trabalhando. Tudo isso pra soltar uma magia que é alcance corpo a corpo. Barril! Ibirita. Momento, amigo. Quem falou que você podia atacar esse cara aí? Jogo, para de encher minha barra sozinho. Calma aí, calma aí. Fiz merda. Por que eu não preciso botar minha skill que ele não tá aqui? Vou estourar esse cara de porrada agora. Frame Strike level 2 e Frame Strike level 3. Eita porra! Vou deixar esse cara invisível, senão eu vou matar ele. E vou dar a hora de fogo pro meu Berserker. Pode... O cara tá atordoado, nem sei porquê, mas atordoou. Esse aqui... Eu poderia controlar a mente dele, mas acho que não. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou soltar esse cara aqui. E vou falar pra ele provocar esse arqueiro. E aí, com o que sobrou... Eu vou... deixa eu ver... Dá dano em todos os inimigos da área aqui. Mind Seer. Aí com esse daqui eu vou curar a Sibylle. Vou morder o arqueiro. Eita porra! Bravo! Quase matou a gente no processo, mas é brabo. Pô, o bagulho de fogo dele tá bom, hein? Ele já tá morto. Deixa-me ver, os dois estão sem armadura física? Não, o outro tem ainda. Isso aqui dá regeneração pra galera, né? Molotov, aproveitar que ele tá com a fraqueza baixa. Começou. Chegar eu agora extremamente puto com o quê? Frenzy Strike level 4. E pimba, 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 pimba. E agora tem level 5. E... Pera aí que eu tenho que achar um pixel aqui pra clicar. Aqui. Frenzy Strike level 5 agora. Pimba, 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 pimba. Morreu. E agora... Arremessar o machado nesse cara aqui. Tá preso mesmo. Era o mestre que tava prendendo o cara que morreu, esse cara aqui. O NPC que eu tô salvando tá vivo ainda. Já é bom usar esse daqui, então vou dar uma segurada. Erupção solar, esse dá pra usar. E aí dá pra gente... Vai cegar os caras da área se usar esse daqui, né? Desculpa aí, cachorrinho. Do Dota eu reconheço, pelo ult do Axe ali, agora dos outros jogos eu não lembro não. Tirando a armadura mágica daquele comédia ali que o bicho é bravo. E tem só um pouquinho deles aqui, né? Como podemos ver. Explodindo. O turno do bicho, vou jogar tudo lá pra baixo. Como é que eu vou salvar esse cara aí que eu não sei. A gente tá apanhando muito. Que? Não caiu lá embaixo? Aí mentiu, hein? Na verdade ele tem invocado o crocodilo aqui para usar a cura dele. Cura é só um ponto, né? Vem até aqui, amiguinho. Agora como que eu vou proteger o maluquinho de novo aqui? Onde vocês têm armadura mágica, né? Eu poderia verificar todos vocês aqui. petrificar dessa classe é especial, então não aplica sustain resistência ou não. Eu ainda tô com Clear Minded, então não compensa usar isso daí. Vamos usar isso daqui, talvez? Só que eu perderia resistência a fogo. Só que eu tô com a essência da lua, né? Com a essência da lua, a gente... a gente diminui o bônus de dano que a gente recebe, mas agora a gente pode flutuar nas superfícies. Com tudo pegando fogo, eu acho que é essencial isso daqui, velho. Aí ninguém fica pegando fogo, pelo menos enquanto estiver nesse caos completo aqui, né? Vamos fazer o inimigo pegar fogo pra dar dano nos alvinhos ao lado dele. Você, vamos curar o NPC. Ele tá decompondo, não posso curar ele. Aí complica. Só se eu roubar um ponto de source de um cadáver. Aí eu uso Bless em você. E aí eu curo. E ainda posso usar também esse aqui. Ufa, foi salvo. Agora, continuando o trabalho de limpeza. Cara, eu tô muito afim de descer ali e estourar aquele bicho ali embaixo, velho. Porque ele é um dos principais causadores de problema nessa parte da missão. Só que meu Friend Strike tá em cooldown. Tristeza. Então, vamos fazer o seguinte. Grito de guerra, todo mundo ganha resistência a todos os elementos. E vamos fazer tornado. Aí eu vou pular ali embaixo nesses aqui. Cabeçada nesse daqui. Aparentemente derrubou. Esse daqui. Os caras querem muito matar esse maluco aqui, velho. Porra, velho, acabei de contorcer inteiro pra salvar ele. Ciclone. Se eu tivesse soltado aqui ia ser muito bom, velho. Mas eu tô lá embaixo. Vou matar esse daqui ou esse daqui. Eu preciso puxar aquele cara ali de baixo, mas aí vai dar um probleminha. Ele vai morrer pro fogo, né? Bem improvável. Vou dar uns ratos naquele cara ali, foda-se. Agora, round 2. Agora os bichos de fogo. Os bichos de fogo a gente pode soltar Starfall para começar. Aqui não vai dar pra usar nada. Por favor, Celoso. Com a essência do sol, né? Com a essência do sol, o escudo meu dá imune a molhado, congelado, gelado, quente e queimadura. Não sei se ajuda a situação que o cara tá aqui, mas... Vamos ver. O que é esse negócio que você tá aqui, velho? Você é um farol de vida. Quando você bate uma criatura, você cura um olhado próximo. Ah. Interessante. Deixa eu pensar no negócio aqui. Você tem fraqueza contra fogo. Aquele cara ali, ele tem fraqueza contra a água e tem 50% de resistência. Dá pra você controlar a mente desse cara aqui pra ajudar a gente. Vai ajudar muita coisa. Você tem que recuperar minha arma mágica, né? Armadura mágica. E aí, o que mais que eu posso fazer aqui? Aquele já tá morto. Estar medo. Será que ele é imune? Agora é queimado e lento. Medo não diz nada. Aterrorizado. Divisor de terras, lá embaixo. Que se foda. E agora vamos soltar aqui. Você quer fazer uma shockwave, né? O problema é que o meu machado e parte do dano dele é água. Uma boa parte, quer dizer, terra. Vamos usar o golpe tectônico, que eu consigo acertar 4. E aí sobra um pontinho que dá pra fazer nada. Você pode soltar no fogo ali a bagaça. Bate nele aqui, mano. Essa magia é foda, velho. Espero que ele não tenha outra dessa. Morreu, não tem o que fazer. O cara é simplesmente muito focado. Soltei tudo que eu tinha pra tentar proteger ele, velho. F. Pulou aqui na missão. Na primeira run que eu consegui fazer ele tava vivo. É isso. Vamos soltar um assalto umbral nesse cara aqui. E deixa eu ver o que mais. Vou silenciar aquele cara que tá lá embaixo. E Totó provoca aquele cara ali. Nossa, o bicho bate muito forte, velho. Meu Deus. Deixa invisível. Transforma você no corpo celestial, vai. Aí cura todo mundo em volta aí. Com a essência da lua, esse daqui da magia Antumbra Surge, que eu me lembro dando de água. Mas eu vou usar corte crescente para acumular carga. Tá bom, já atrapalhou o suficiente, já. Voltou o Free Strike? Ainda não, caramba, velho. Esse Breaking Ground dá dano de fogo, então pra mim não é muito bom. Esse daqui dá dano em tudo que tá à minha volta, né? Derrubei os três. Vou dar um swipe aqui agora. A situação é tensa e dramática, amigos. Esse pra mim é um dos piores combates de Divinity fácil, velho. É muito caótico, velho. Tá vivo ainda, então não vou soltar essa skill. Fiato, agora pra eles conseguir bater. E é isso. Lose, tô precisando de uma assistência aqui embaixo, velho. Pega uma criatura com energia espectral e arremessa ela numa localização. Dando dano físico baseado na sua vida máxima. Transformar o alvo em atormentado. Posso pegar um bicho e jogar lá na puta que pariu, se eu quiser. Adeus. Esse bicho tá me bombardeando toda hora aqui em cima, velho. Aí vamos... Deixa eu ver... Ali embaixo tá interessante o negócio, hein? Vamos dar um Mind Sear. Dá pra acertar os três aqui, só inimigo? Mind Sear nos três aqui. E acho que por enquanto é isso que dá pra fazer. Nice. Tá, vamos de corte lunar de novo. Essência da lua. Com a essência da lua, essa minha magia de cantar um aliado faz ele dar dano de água ao invés de dano de fogo. Então vamos cantar o Beast. E com esse daqui, a essência da lua dá dano de água, né? Pelo menos era pra dar. Vamos dar um dashzão aqui, tem espaço. Só dá pra acertar um, então não compensa. Eu acho que é melhor que nada, né? Esse combate não tem como não ficar coberto de fogo, é impossível. Frame Strike voltou. Isso aqui eu estou na capa do gato aqui, velho. Tô invisível só por mais esse turno, né? Vou soltar um gritão de guerra aqui porque eu tô muito puto. E vamos começar a debulhar os caras aqui em volta, né? Quem tá perto de mim, pelo menos. E aí dá pra fazer a pintura de guerra ainda com o cadáver desse bicho aqui. Pra ganhar mais resistência ainda. Agora a resistência do pai tá grande aqui, velho. Ainda vivos. Barrilzinho só pra deixar as coisas daquele jeito. Eu vou colocar até meu papagaio lá embaixo, mano. Vai ajudar nosso brother. Papagaio, o que você pode fazer mesmo? Picar, soltar dano perfurante, ele limpa a superfície. É, mas não limpa necrofogo. Fique cego. Sebil, vamos lá. Cara, tô quase a fim de cometer uma loucura aqui, velho. Essa loucura pode ser que dê resultado, porque se eu descer aqui, eu pulo, vou dar dano de fogo, vou curar ele de boa. Aí gastando um eu caio ali, caindo lá eu dou 150 de dano de água, que vai deixar esses dois quase mortos. Se acertar esse aqui também quase morto, porque eu vou me acertar junto. Eu não posso me acertar junto, senão eu morro. Situação, hein? Então vou fazer o seguinte, pula pra cá, corte crescente aqui, eu acho que eu vou petrificar esse cara aqui, velho. Queria petrificar os dois, mas não vai dar. Ah, usa aqui a fúria cósmica, velho. Se ficar guardando a skill e a gente vai morrer. Dá pra dar harvest ontem no corpo. Vamos pegar desse cara aqui. Vou dar um bless ali no meu brother que tá também apanhando bastante. Se desse mandar até dois, mas não vai rolar não. Esse daqui vai fazer ele curar no próximo turno também, né? Já pode curar de novo. Aí, cacetada, viu? Todo dia é isso, bicho. Tá, como que eu vou pra lá sem gastar meus pontinhos sagrados? Ah, eu alcanço, beleza. Então, Frenzy Strike level 3 nesse cara aqui. E level 4. Cabeçada nesse bicho aqui. F, Sibylle. Beast, vamos ver o que eu posso fazer com você. O bicho do fogo tá quase chegando de novo onde ele tava. Vamos dar dano físico nesse amiguinho aqui. Mas vamos vir pras costinhas dele. Ixi, tá errando tudo, deixa quieto. Vai, tubarãozinho. Shadow Form, dá pra gente invocar esse cara aqui pra provocar o amiguinho que tá ali embaixo. E aqui a gente vai soltar agora Assalto Umbral nesse bicho aqui. Totozinho, bateu aqui. Foi 7 horas de luta aqui, mano. Bom, para azar de vocês ou sorte, o Frenzy Strike level 5 ainda tem pra usar. E acho que compensa muito mais usar em quem tá com mais vida, porque o outro não vai tomar todos os hits. Então, amigão, você foi sorteado. Ok, tornado. Tornado? Não. Eu poderia sair com um pulão também pra perto dos outros aliados, mas se eu sair daqui vai ser pior ainda. Vamos dar um swipe aqui, talvez? Ou tornado mesmo? É, o swipe dá menos dano de fogo. F pra papagaio. E aí, Ameriquinho, boa tarde. Bravo. Alguns diriam que foi calculado. É... alta maré, vamos fazer o seguinte. Primeira coisa, armadura mágica pra vocês. Esse fogo tá foda. Vou chamar meu crocodilo de volta. E deixa me ver. Joga os ratinhos nesse cara aqui. Águas curativas. É, o bichinho tá um pouquinho forte só, mano. Não, é que eu tô naquele modo estrategista, né? O jogo é mais difícil pra caralho. Extração de essência, não vai ajudar muita coisa aqui agora. Excitar medo. Vamos estourar esse cara aqui, vai. Aterrorizado, não precisa silenciar ele, que ele já está aterrorizado. Vamos usar a palavra de dor, então. Deu 158 de dano. Não, não usa Mind Flay. Ele vai tomar dano de Shadow todo turno. Mas eu tô usando bastante mod nessa campanha aqui, velho. Principalmente de novos inimigos, de classes, toda essa galerinha aí. Tá, não tem mais Phrase Strike pra minha tristeza. Me dá 200 de dano? Tá, amigo, adeus. Fui enganado. Claramente fui enganado. Então vamos agora soltar aqui, deixa eu ver. Fogo devastador. Porque tá tudo pegando fogo roxo, porque eu uso mod pro necrofogo ser roxo. Para diferenciar do fogo normal, que eu acho muito parecido. E os bichos ficam amaldiçoando tudo aqui. Vai fazer milagres aqui, mas eu queria muito sair desse fogo, na verdade. Mas seria um ótimo começo. Ou eu posso usar isso aqui de novo, Warcry, só que aí eu não vou conseguir fazer nada, né? Ah, dá pra usar o Warcry e eu dou o pulão. Totó. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Ele já vai morrer no próximo turno dele. Eu acerto os dois, né? Tá precisando tentar jogar eles lá pra baixo, na real. Mas mais uma vez eles não caíram. Tá prendendo esse pixel aqui? Tá. Então vamos usar essas adaguinhas aqui. Mind Seer, dá pra usar aqueles bichos ali de baixo de novo. Mas a situação aqui em cima tá mais tensa e dramática, acredito eu. Eu posso também, mais uma vez, pegar a alma de um bicho que eu matei, que deve ter algum erro. Eu passei o turno sem querer. Puta que pariu, eu sou idiota, velho. Dava ter apertado o Alt e perder espaço. Oh, inferno. Vai custar caro esse torneio. Vai custar caríssimo. Oi, meu chapa. Destruída. Deixa eu pintar minha cara aqui. Bom, bom. Falta só um grandão, velho. É, vamos... Não vai dar pra flanquear aqui, mas você pode vir até aqui. Legal que ele tá, por algum motivo ele tá decompondo, eu não entendi porquê. E aí ele tá tomando dano do fogo que cura ele, no caso. Por que ele tá decompondo, velho? Perdi esse passo aí, mano. Tá, vamos tentar curar de novo meu amiguinho aqui. Como eu ia dizendo, eu ia sugar aqui... carinha desse para que eu consiga soltar Blaze no Bárbaro. E dá para soltar uma cura de novo. Friend Strike ainda não voltou, para minha tristeza, então vamos de Tornado. E rajada de golpes. Brabo. Deixa eu guardar esse ponto. De novo essa skill, velho. Joga tudo nesse corno, mano. Dá pra puxar ele pra cá pra bater nele? Provavelmente eu vou me arrepender disso, mas... Ok, não dá. Então level 13. Os personagens, tudo. Vamos... Ele já usou todas as magias dele, né, velho? Então eu vou apavorar ele. Não adianta silenciar ele agora. E vamos usar Shadow Bolt. Shadow Bolt? Pode ser. Encorajar. Guerra pra todo mundo aí. Conseguirem se repor todos. Pô, tem um pergaminho de teleporte, né? Se eu jogar ele do outro lado, os caras vão curar ele, então melhor não. Ai, quem pode me ajudar aqui nessa situação complicada? Essa granada sagrada aqui. A luz está decompondo, então não posso curar ela. Mas posso curar esses dois aqui. Vou jogar esse cara lá na casa do chapéu, mano. Dá uma baga na cabeça e um monte de rato pra você. Sim, eu deixei uma gosma doente. Apenas funciona, velho. E 112 de vida restante, palavra de dor... Caramba. Conexão com servidores do Steam foi perdida, já vi aqui que apareceu. Eu olhei pra live deu uma leve caída. Aí voltou já. É... Falta só aqueles dois agora, hein? Vambora, time. Vamos soltar Mind Flay nesse cara aqui. Vamos pular lá embaixo. Ataque frenético. E cabeçada. Consegue me dar uma contextualização rápida do que? Ah, eu também me divirto mais jogando Divinity do que Baldur's Gate, eu não vou mentir não. Não sei porquê, mas... enfim. Cara, nesse momento aqui a gente tá andando numa região do mapa que estava sendo controlada pelos mestres do Divinity, que não sei se o quanto você lembra da história do Divinity, mas... os mestres são que controlam os magos conhecidos como os essencialistas, que eles dizem que esses magos que atraem essas criaturas do vazio aqui. Quanto mais a gente usa magia de essência, mais essas criaturas do vazio vêm pro nosso mundo. Então eles estavam aqui com um essencialista preso nessa forca, e a gente veio tentar salvar ele. Só que aí, no momento do salvamento, todas essas criaturas do vazio invadiram a área da execução aqui e começaram a atacar todo mundo. Aí o cara morreu, infelizmente, nessa run aqui. Na primeira run eu consegui deixar ele vivo, mas nessa aqui ele morreu, infelizmente, que não tinha nem o que fazer. Basicamente é isso. Momento da história que a gente está aqui, a gente está procurando mestres essencialistas para treinar a gente como escolhido dos deuses. Extração de essência. Grande fogo abençoado. E agora, último free strike para finalizar. Ufa! Rapaz... uma meia hora nesse combate aqui, hein? Certeza que eu tava uma meia hora nesse combate aqui.